tu, uma vez por primeiro, cada, depois, sou primeiro, não, é assim. O segundo. Paciência. Precisa de alguma coisa em especial? Não, tá, não. Tá, tá. Vai fazer um pequeno almoço normal? É, pronto, então. Tudo normalíssimo. Ainda tá. Bem. Ok, tá. Obrigado. Eu vou sentar ali ao fundo. Tá. Cozinha. Queijo com doce de abóbora, delicioso. E a vista, uau! Ora bem, estamos agora aqui no pequeno almoço, para mim a melhor refeição do dia, que consiste basicamente em bolos e alguma proteína, okay? Hidratos de carbono e proteína. Portanto, eu vou-vos mostrar aqui o que é que eu elegi para hoje. Uns ovos mexidos, um presunto, requeijão, basicamente proteína, um bocadinho de doce de abóbora, vou mostrar com requeijão, de ovelha, de ceia, e uns bolos aqui, portanto, bolo de noz, bolo de laranja, e bolo de maçã, julgo eu, um pãozinho de cereais, um café, e lá vou eu para a guerra de hoje. Portanto, basicamente é isto, pequeno almoço, amanhã varia um bocadinho, já comia fruta antes também. Já estou na garagem, onde tenho guardado a bicicleta. Isto é um hotel bike friendly, que significa que tem algumas regalias e algumas vantagens para quem anda de bicicleta e para quem tem bicicleta, nomeadamente ali uma oficina de reparação, lavagem. E depois tem aqui umas boxes que dá para guardar a bicicleta. Tem uma pulseirinha que, portanto, basta chegar aqui e abrir. Fácil. Mas a minha bicicleta ainda está dentro do saco, mas já a vou desmontar. Bike montada, fica ali o resto dos acessórios, agora é só fechar e com a pulseirinha trancada, simples. Agora vou até lá fora apanhar um solzinho, preparar aqui o GPS. Bom, já aqui estou para então, para o primeiro treininho na Serra da Estrela. Faz um pouco de tempo, de sul. Vou portanto, fazer a transmissão de dados em direto, portanto o live track. Estou agora a sincronizar o GPS com o telemóvel. Assim podem-me acompanhar, saber onde estou, que potências e pulso é que vou fazer. Portanto, tudo mais, isto é quase como um reality show, não é? E pronto, cá estamos, já estou aqui a iniciar live track e arrancar. E pronto, aí vou eu divertir-me, curtir na Serra da Estrela. Agora vou em direção à Covilhã, que é relativamente fácil, tem só ali uma subidinha de terceira categoria. Realmente está lindo, muito bonito. Vou sofrer um bocado, mas é uma paisagem brutal. Sossego. Ok, time started. Até já. Thank you.
estou em plena subida da Covilhã para a Espanha da Saúde. Fiz o primeiro troço mais inclinado, agora um pouco plano, recuperação. Faz muito vento hoje, temperatura agradável. Até às Espanhas da Saúde ainda faltam cerca de 8 km. Vou aplicar um bocadinho por lá acima. Até já. Bom, subida até às da Covilhã para a Espanha está feita. Foi a primeira abordagem à Serra da Estrela em treino este ano. Iniciei muito forte lá em baixo, mais de 400 watts, mas já sabia que não era possível manter esse ritmo até cá em cima. Tenho neste momento 37 km, 1200 de acumulado, média de pulso 148, média, velocidade média 24 km/h, não está mal, agora vai melhorar lá abaixo. A zona de abastecimento, Mondeguinho, Penhas Douradas. Há muitos anos que paro aqui para abastecer. Também a subida de Manteigas para as Penhas Douradas está feita. Segunda montanha hoje de primeira categoria. Vou agora abastecer um bidão. Água bem fresquinha. E agora trago aqui um tubo. Um tubo que está colado. Com Goldring Premium. Com truque. Já que ainda não há saquetas. A mesma dose correta. Agora vou descer Penhas Douradas para o Sabugueiro, ainda tenho ali um topozinho. Depois vou fazer a última subida da primeira categoria do Sabugueiro até à Torre. Hoje é um treino de endurance muscular, portanto não vou apertar muito, também não tenho ainda capacidade física para isso. Mantenho sempre as subidas entre os 300 e os 400 watts. Depois, num segundo estágio, daqui a 2 semanas já acelero mais um pouco, mas por enquanto é mesmo me habituar o corpo às subidas muito longas. Estou-me a ressentir um bocado das costas, a zona lombar, dói um pouco, pernas é normal. Ora, vou também tomar um gel, ainda não comi nada hoje durante o treino, taurina, acho que preciso de um com cafeína. Este é com cafeína, é melhor. E pronto, agora vou vestir novamente o colete. Está-se muito bem aqui a fazer um piquenique, mas não pode ser. E até já. Já cheguei ao ponto mais alto de Portugal continental, 1993 metros. Já tenho 3000, mais de 3000 de acumulado, subida acumulada. A meta da chegada à torre é ali, ao pé daquele sinal de trânsito. Agora vou descer até à Covilhã. Até já.
terminar já. Quase 5 horas depois, cá estou novamente. O paraíso. Muito vento hoje, mas fez 135 km. Média de 28, 3.380 de subida acumulada. Agora, quarto, recuperar, tomar banho, pôr a bicicleta na garagem. Já estou no quarto, morto. Tirar só algumas peças de roupa e recuperar o mais rápido possível. Primeira coisa. O que é que eu comi? Portanto, 3 bidões de Gold Drink Premium. Comi meia barra. Deixei metade de meia barra Endurance. O pastel de feijão não o comi, vou comê-lo agora. Com o Fast Recovery, vai saber muito melhor. Levei 2 géis, portanto, tomei um gel no Mondeguinho. Não está aqui o plástico que deitei no caixote de lixo lá no Mondeguinho. E no fundo foi isso, foi um gel, meia barra e 3 bidões Gold Drink. Agora vou fazer o Fast Recovery. E depois então vou lanchar qualquer coisa no bar da piscina. Então vamos lá. Bom, isto já não é só comer e treinar, portanto há tarefas diárias que têm de ser cumpridas. Uma delas, talvez a mais chata, não sei, é lavar a roupa. De qualquer maneira, como é verão e não chove, mas pelo menos não chove, a roupa não se suja muito. Então, enquanto tomo banho, passo a roupa por água, o próprio gel de banho serve para lavar a roupa, no fundo é só para tirar o suor. A roupa agora fica ali, é só dar uma esfregadela daqui a pouco, a seguir eu almoçar e depois pôr aqui a secar aqui neste olheiro e amanhã está seca. Portanto, eu trouxe mais mudas de roupa, mas de qualquer maneira, para ela não ficar a cheirar mal um dia para o outro, vou lavando todos os dias e não custa nada. Portanto, a outra situação é lavar sempre os bidões, nunca deixar os restos de Gold Drink dentro dos bidões. E o shaker no qual eu fiz o batido também, está lavadinho. Portanto, as tarefas basicamente de limpeza são estas. Agora, antes de eu ir, portanto, lanchar ou almoçar, como quiserem chamar, no fundo nem é uma coisa nem outra, vou fazer um pouco de alongamentos, que serve já para começar a recuperação para o treino da manhã. Sim, eu sou o triplo e é um batido multivitaminas. Está bem? Sim, obrigado. Segue-se agora um pequeno período de relax, antes da massagem, está marcada para as 16 horas. Está uma tarde espetacular, está-se muito bem cá fora, uma temperatura amena,
como podem ver, a paisagem é magnífica. Lá em cima a Serra da Estrela, a Ave Santo António. Vou aproveitar agora para analisar o treino de hoje, portanto, os dados do treino de hoje. Depois da massagem, vou trabalhar um pouco, preparar as palestras que vou apresentar no Vitor Gamit Training Camp, que começa amanhã. Portanto, será uma palestra sobre alimentação para o ciclismo e outra sobre treino. Portanto, conversas informais, uma troca de experiências entre todos os participantes e pronto, e é isso. No fundo, a Serra da Estrela, como já referi, o estágio na Serra da Estrela tem um pouco de tudo. Tem sofrimento, subir até lá acima. Já fui lá em cima 3 vezes nestes 2 dias. Tem boa comida, tem que levar a roupa também. E agora este momento é bastante relaxante, com música ambiente. Quase que passava pelas brasas agora, mas não posso. Daqui a pouco já só faltam 35 minutos para a massagem. Até já. Nada que eu não esteja habituado. Qual é? Aqui, né? Aqui neste. Ok. Tem que ser. Agora estava ali fora naquele sofá, estava quase a adormecer. Não se foi nada? Está-se tão bem agora. Ali o solinho agora está bom, sabe bem. Está-se tão bem. Sabe bem, sim senhora. Olá, tudo bom? 317. Isto já está vazio, não? Ah, está calminho. Pois, este é uma sol. Também. Isto é uma sol, não é? É só, eles vão ter que jantar a uma hora. Vou só perguntar à minha boa noite. Olá, boa noite. Tem alguma mesa aqui? Uma mesa à janela, pode ser? Pode ser. Pode me acompanhar. Nada pior. Uma saladinha aqui com uma salada mediterrânea, tomates secos, requeijão com abóbora, com melão. Bom aspecto. Agora, copinha assada a baixa temperatura com arroz e feijão verde. Agora é parte das sobremesas. Uma frutinha para te enjoar. Depois vou aos doces. Vamos agora ao melhor. Mousse de chocolate, papas de carolo, requeijão com doce de abóbora, tarte de frutos vermelhos, baba arroase, pera beba, genoise, cheesecake, mirtilhos, tarte de dueto de chocolate, oh Jesus, tarte do amigo e leite creme. E agora? Bem, vamos começar por uma ponta e acabamos na outra. Bem, para que nenhum ficasse com inveja, trouxe uma mesa de tartes. Vou lá voltar outra vez. E para terminar,
um bocadinho de mousse, não resisti, mousse caseiro, e a seguir um chá e acabou. Amanhã há mais. E o dia está prestes a acabar, todas as tarefas cumpridas, o jantar já cá está no papo, portanto, agora só mesmo é repousar aqui mais um pouco, aproveitar para responder aqui a alguns e-mails mais urgentes dos meus atletas, atualizar a página no Facebook, tentar responder algumas questões aqui também no Facebook, e por volta das 11h30, portanto, é hora de dormir. Amanhã é outro dia, por isso, está feito. Até amanhã.